ABC, 32º Grupo de Agentes de Campanha, é uma unidade histórica. Ela recebeu a honra de manter toda a parte histórica da época de Dom Pedro I. Então, mantém as tradições da bateria Caena, uma subunidade que foi empregada por Dom João lá na Guiana Francesa. A seção Ipucaiana foi criada remetendo à invasão francesa em Portugal, quando a família real veio para o Brasil. Dom João VI ordenou a invasão da Guiana Francesa em retaliação e foi tomada a capital do país, Caena. Daí veio o nome da bateria.